dia, criançada! Sejam bem-vindos a mais uma aula online com o tio Ricardo! Vamos começar daquele jeito? Levanta, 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 pula, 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 dança, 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 estampa, roda, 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 estátua. Mão na cabeça, mão nas orelhas, mão nas bochechas e o dedo na ponta do nariz. Mão nos ombros, mão na cintura, mão no joelho, estátua. Aprender aula de música é bom demais. Vamos cantar as notas musicais. Aula de música é bom demais. Vamos cantar as notas musicais. Vamos lembrar quais são as notas musicais? Dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, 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 si. Dó, eu dou um pulo só. Eu fico num só pé. Mi, cuidado pra não cair. Fá, pode pular, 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 pular. Sol, olhar pro sol. Sol, cadê o sol? Ah, aqui em Bambuí tá fazendo muito calor. Tem um sol bem bonito lá fora. Lá, pode sentar. Si, pode sorrir. Ai, que legal! Olha só, já estamos quase terminando o mês de novembro, hein? Como passou rápido, né? E o tio Ricardo, ó, tá muito feliz de estar, pelo menos através dessa telinha, aí pertinho de você. Mas se Deus quiser, o ano que vem, né, a gente vai poder, ó, abraçar, poder cantar, pular, porque o tio Ricardo tá com muita, muita saudade de escutar vocês cantando junto comigo, tá bom? Vamos lá? Ah, vamos fazer uma brincadeira musical bem bacana? Então vamos lá comigo, quero ver todo mundo participando, hein? Será que você vai adivinhar qual instrumento que agora eu vou tocar? Será que você vai adivinhar qual instrumento que agora eu vou tocar? Muito bom! O som do violão vocês já estão vendo aqui, né? Ah! Ó, tá até desafinando aqui, ó. Ah, sabe pra que que serve a afinação? Pra deixar cada corda do violão numa nota musical. É, aqui a gente começa contando, ó. Essa é a corda 1, corda 2, corda 3, corda 4, corda 5, corda 6. Ah, que bom, né? Então, eu quero ver quem é que vai adivinhar o som de outros instrumentos, tá? Que eu vou fazer o som e vocês vão adivinhar aí. E eu vou mostrar o instrumento só depois. Então vamos lá, o primeiro instrumento. Será que alguém vai adivinhar que som que é esse? Vamos lá. Ah, ouvidos abertos. É o triângulo. Muito bom. Muito bem. Quer ver quem é que vai adivinhar então o próximo? Será que você vai adivinhar qual instrumento que agora eu vou tocar? Vamos para o próximo instrumento. É a meia lua. É a meia lua. Vamos lá pro próximo. Será que você vai adivinhar qual instrumento que agora eu vou tocar?
tá? Que instrumento que eu vou tocar agora, hein? Ah, então vamos fazer o som. Vamos lá, que pera aí, ó. É o agogô! Será que você adivinhou aí? Vamos lá! Será que você vai adivinhar qual instrumento que agora eu vou tocar? Vamos ver o próximo instrumento. É o bongo! Esse é o bongo! Olha só que instrumento legal! Vamos lá! Será que você vai adivinhar qual instrumento que agora eu vou tocar? Será que você vai adivinhar? Ah, esse aqui é bem legal! Escuta o som, gente! Vamos ver! É a flauta! É a flauta! Será que você adivinhou? Será que você vai adivinhar qual instrumento que agora eu vou tocar? Será que vai adivinhar qual instrumento? Olha, esse instrumento é bem conhecido, hein? É o tambor! Muito bom! Vamos lá que tem mais! Será que você vai adivinhar qual instrumento que agora eu vou tocar? Ah, será que vocês vão adivinhar? Ah! É um chocalho reciclado ainda, hein? Feito de garrafinha de suco. E dentro dele tem, ó, arroz colorido. Ah, você pode fazer o seu próprio instrumento aí, né? Vamos lá, tem mais um instrumento? Então vamos lá! Será que você vai adivinhar qual instrumento que agora eu vou tocar? Ah, parece o mesmo instrumento, mas é diferente, olha. É utilizado muito no samba. Ah, muito bem. É um chocalho com um som diferente, olha só. Tanto que é legal, né? Cada chocalho tem um som diferente um do outro. Depende do que é feito. Esse é feito. E esse é o material reciclado, né? Então, procure aí fazer o seu próprio som, seu próprio instrumento. Ei! Mas vamos brincar? Então vamos, quero ver todo mundo brincando comigo! Ah, vou chamar a galerinha aqui para me ajudar a brincar com essa música com vocês aí. Espera só um pouquinho! Essa é a brincadeira da formiguinha levada, a formiguinha que beliscou o meu bumbum. Ai, o meu bumbum. Quero ver todo mundo sentado. Senta, senta, senta. Batendo a mão no joelho no ritmo da música. Vamos lá, criançada. Quatro, três. Formiga no bumbum. Essa formiga é muito levada no meu bumbum. Deu uma beliscada. Quatro, três, dois, um. Pode levantar, tem uma formiga no bumbum. Pode levantar, tem uma formiga no bumbum. Pode levantar.
Essa formiga, custosa ela é. Beliscou agora, foi o meu pé. 4, 3, 2, 1. Pode levantar, tem uma formiga no bumbum. Pode levantar, tem uma formiga no bumbum. Pode levantar, tem uma formiga no bumbum. Essa formiga é muito danadinha. Beliscou agora a minha amiguinha. Ô formiguinha, não faz isso comigo. Não belisca o meu amigo. 4, 3. Formiga no bumbum, pode levantar, tem uma formiga no bumbum. Ai, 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 formiguinha. Olá, criançada! Sejam bem-vindos a mais uma brincadeira musical e hoje vamos fazer algumas canções de Natal. Quem gosta do Natal? Eu! Bate sino, pequenino sino de Belém. Já nasceu Deus menino para o nosso bem. Paz na terra, pede sino, alegre a cantar. Abençoe Deus menino, esse é nosso lar. Hoje a noite é bela, vamos à capela. Sobre a luz da vela, felizes a cantar. Ao soar o sino, sino pequenino, vai o Deus menino nos abençoar. Bate o sino pequenino, sino de Belém. Já nasceu Deus menino para o nosso bem. Faz na terra, pede o sino alegre a cantar. Abençoe Deus menino, esse é o nosso lar. Deixei meu sapatinho na janela do quintal. Papai Noel de Natal. Como é que o Papai Noel não se esquece de ninguém? Seja rico ou seja pobre, o velhinho sempre vem. Seja rico ou seja pobre, o velhinho sempre vem. Como que é aquela que vocês dois cantam, que é Jingle Bell? Então vai, canta aquela vocês, vai! Jingle Bell, acabou o papel. Não faz mal, limpa com jornal. O jornal é caro, caro pra chuchu. Como é que eu vou fazer pra limpar o meu bumbum? Uai, com papel higiênico não é com jornal, hein? Tchau! Feliz Natal! Vamos fazer um Natal divertido com o tio Ricardo! Feliz Natal! Ho, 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 ho! Quero ver a criançada levantando a mão lá em cima e balançando pra lá e pra cá! Vê pulando também. Pula, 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 pula lá. Pulando com a mão lá em cima e cantando comigo. Bate o sino pequenino, sino de Belém. Já nasceu Deus menino para o nosso bem. Faz na terra, pede o sino alegre a cantar. Abençoe Deus menino, esse nosso lar. Bate o sino pequenino, sino de Belém. Já nasceu Deus menino para o nosso bem. Paz na terra, pede o sino alegre a cantar. Abençoe Deus menino, esse nosso lar. Hoje a noite é bela, vamos à capela.
sob a luz da vela, felizes a cantar. Ao soar o sino, sino pequenino, vai o Deus menino nos abençoar. Bate o sino pequenino, sino de Belém, já nasceu Deus menino para o nosso bem. Paz na terra, pede o sino alegre a cantar. Abençoe Deus menino esse nosso lar. Abençoe Deus menino esse nosso lar.